Polícia Trânsito Município Ainaro captura jovem em rua, na Benac Motor, Iha, Município Covalima. Comando Penitele Município Ainaro, Lihusi, Sessão Trânsito, quarta semana, né? Captura jovem em rua, Nebenauk Motor, em município Covalima e Aloran Segunda, Liuba. A foi em polícia retang motor no autor Sira e Hesuku Casa, posto administrativo Ainaro. Comandante Trânsito Município Ainaro, Sargento Chefe Marito Coelho Hateten, e a hora Sanulo Recen Ida Hobalun, Comando Penitele Município Ainaro, sima informação Husi Suku Casa, aloqueiras intervenção ou de captura autor na em rua, Husi Suku Lala. Posto administrativo Tilomar, município Covalima. Portanto, mais ou menos, Tucusanulo recém ida roubalo. Me retan informação que o motor Nebemaca mencionado e tinha na Sumbercida Caertia e retumba caça. Então, membro polícia e aposto caçamos, aproxima quedas, não assegura quedas, motorizada mencionado, homos, autor Sira Nebemaca Lori Motor. Horas Nederão, autor na rua ita halona identificação no motor mosita deteng hela baia motorizada nai no motorizada nai mos horas ni dadau i hono komando penter municipal na San Sudiara Uzu Moru nudar motor nain hakarak prosesa kasu ne tuirlei tamba considera aktu si autor nain rua ne krimi prosesa ni mang ne nudar hau biti manai tamba kasu dan naok motor ne ima nauk tene nauk bibi kono motor los foi mak badalai da ne be tur nauk kono hauni ne hetang ne hauni hakarak man nuda hau biti man nai motor na in ne hakar kazu ne prosesu tur lei de motor hanai foti hadia ima ne be nok suspitu ne prosesu tur lei enquanto motorizada ne be autor na in rua nauk e municipi Covalima ne o chapa matrícula eri tolu ida lima hitu Clementina Fátima, Gemen.